Aspetta, leva quello lì. Poi leva, poi leva, leva. Tieni spazio qui. Lo c'è 4, bene. Tio. Salì. Tem kit aqui, costelinha. Kit. Kit coletão, velho. Telhado da casa. Coletão, então, eu tô levando. Tem que ir telhado da casa. Cara, deram azar e não pegaram arma nenhuma. Esse primeiro lá. Aqui não quebra não, cara. Aqui quebra não. Aqui não quebra não, pô. Só tem uma rajada verde. Coletinho, quem tá levando? Só pega coletão aqui, quem tá levando? Tem coletinho aqui também. Tô levando coletinho telhado. Levar mais um, né? Aqui coletinho tem coletão, no banheiro tem coletão. Pega aí o coletinho, costal, tá levando. Cuidado lá fora? Telhado da casa. Né? Telhado. Tem um aqui também, com selinho, ó. Aqui também, coletinho. Embaixo aqui, ó. Vira, vira. Vou levar, velho. E já tá levando ele. Isso mesmo. Tem três coletão. Tô levando oito coletinho. É, oito coletinho. Deixa eu ver agora. Madeira é P90. Depois tem pistola, cano de mão. Agora eu preciso de uma sniper. Vamos. Burrão. Sentando. Pra onde? Aqui mesmo. Acho que nem tem chama ali, velho. Aqui no Hamburgo deve ter portal, hein? Tem não. Não? Não tem. Tem um cara no West. 195. 165.
65, tá construindo. Vamos lá neles? Se bem que ele vai ficar bem no meio da safe. Vamos lá. Estão vindo pra cá eles. O assalto branco ainda. Tô com granada aqui, se ele construir base eu vou na granada. Tirei dano de um, dei dano de um. Nossa, mano. Deitei um. Ah, não, não, não. Quem tá derrubando, velho? Me derrubando pra caralho, velho. Opa. Nas costas, gurizada. Nas costas, nas costas. Eu preciso me curar, velho. Muito irritado em cima do... Do prédio, velho. Muito irritado. Tem um cara de jump. Cuidado que tem as costas dele. O squad caiu aqui, é, velho. É, vaza, vaza, vaza. Tem as costas, tem as costas. É, vamos vazar, vamos vazar, vamos vazar daqui, vamos vazar daqui. Como, velho? Tá dentro do portal? Puta. Estão vindo aqui, estão vindo aqui, estão vindo aqui. A gente vai tomar tiro nas costas, certeza, velho. Tô rushando os caras. Ai, ai, ai. Matei um. Um tiro, um tiro. Boa. Nossa, que doideira, velho. Tem coletinha aí? Dropa co... É, não tem nada. Tem que... Aqui ó, aqui ó, aqui ó, aqui ó. Vou dropar um coletão aqui também, viu? Valeu. Tem coletinho? Tem coletinho? Aqui ó. Preciso de uma assault, velho. Tô com assault branca, tá me fodendo. Tinha uma escala ali, você pegou o céu. Eu tenho, peguei uma, não sei se é que tava ali. É. Ó, os caras estão aqui, chegaram, chegaram, chegaram. Estão em cima. Só relaxar aqui. Descarregar minhas armas aqui. Vou deixar entrar. Pelo que é nosso, estamos aqui onde, onde, onde? Estão atirando. Ali fora. Estão tretando, quem não? Sei lá. Só estão correndo só. Só estão correndo, olha o que você tá dando em cima. De Guizo, indo pra frente, De Guizo. De Guizo, tá as costas, De Guizo. Dá o De Guizo. Janelinha. Fiquei em cima do morro, velho. Boa. Acho que tá aberto, ó. Aqui do lado. Vamos ver agora.
caiu aqui, caiu um aqui, caiu um aqui. Boa. Ah, era, caiu. Tem outro aqui, Pintinho, atrás de ti, Pintinho. Aí, na porta. Puta, que gay, cara, Pintinho. É, cara. Tem um em cima. Embaixo aqui, ó. Longe, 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 longe. Não vi, não vi, não vi. Embaixo, tá aqui dentro. Tirei 9. Ai! Matei, matei. Boa. Tem coletinho aqui, velho. Eu tenho. Não, só tenho um coletão. Tem atadura aqui, tio. Atadura. Eu tenho um coletinho aqui, ó. Ó, toma. Tô levando um coletinho também, velho. Kit ou atadura? Não. Nem fogueira eu tenho. Aquela guitarra que você pegou, né? Peguei. Já? Só tem vindo o cara, tá vindo o cara aí, ó. Tem atadura, viu? Tem atadura, hein? Não, não, não. Vamos ficar na mesma estratégia, foda-se. É. Tem atadura aqui, ó. Aqui, ó. Atadura aqui, ó. Aqui em cima, ó. Ó, aqui ó. Cadê? Ah, o cara tá pegando. Pode usar, pode usar. Foda se quebrar no teto. Pode... Calma aí, pô. Fecha aí, fecha aí, fecha aí pra eles. Pera aí. Não, fecha aí, fecha aí pra eles. Fecha aí pra eles. Caiu, fecha aí pra eles. Labirinto a gente fez, hein, velho? Deixa os caras confusos, mano. Só tem que cuidar com a janela. Cara aqui, ó, cara aqui, ó. Cara aí, ligado, cara aí, ligado. Cuidado. Cara aqui. Matei. Janela, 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 janela. Aqui, janela, janela. Boa. Nossa, entra, entra de novo. Tá chico, mas vai... Tá safe, vai sair, tá, velho. Se bem que tá... É, tá safe. Entra e fecha, entra e fecha. Tá safe, então, tá safe. Fechando, a gente vai ter que sair daqui. Ah. Vamos. Caralho, mano, tem 9 inimigos só fazendo essa porra. Que escroto, velho, que a gente foi. Caralho. Tem um sniper aqui, mano. Tem, ainda tem. Tem, tem não, se pegaram aqui. E aí? Deixa ela entrar. Ó. Vambora, vambora, vambora. O Walter usou também. O Walter. Vou pegar a nossa granada, mano. Tem atadura aqui, ó. O kit, ninguém pegou o kit lá que tava lá? Eu peguei um, peguei um. Ah, tá. Show. Tem lá no hamburgão, hamburgão. Tem um jump aqui, mano. Vamos botar aqui, ó. Quer subir? É, vamos subir nesse prédio. Vamos subir nesse não, morro. Não, essa montanha, esse morro não é safe, velho. Ih, fudeu. É, mas depois a gente jumpa, depois a gente jumpa. Vem pra cá, vem pra cá, Costela. Costela lá. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Onde? Você vai botar o jump aí? Vou botar, avisa aí. Bota o jump aqui, bota o chão, bota o chão. O jump aqui. Foi, foi, foi. Boa! Caralho, que susto! Tentei um. Tentei 8. Boa! Nem sabia que eram os últimos, velho.